Digo e repito, eu já cheirei a enxarpe. E se aquilo não é enxarpe da mulher de vermelho, que me cai um raio em cima da cabeça. Ó, Tiago, ver isto. Desculpe, padre. Então a mulher de vermelho é mesmo a Dona Manuela? Quer dizer, tudo indica que sim. Ainda por cima, com o facto de ela ter pedido a ação para lhe arranjar a enxarpe o mais depressa possível, levanta mais suspeitas, não é verdade? Custa-me crer que ela seja mulher para fazer uma coisa dessas. O que quer? Ainda por cima já reparou. Hoje é noite de lua nova. Será que ela vai sair para atacar? Ouvi! Que questão para aí a dizer da Manuel? Até amanhã, Filipa. Tchau. Vocês têm a certeza que não querem sair hoje? Não me parece que seja um bom dia para isso. Porquê? Todos os dias são bons para sair. Tu estás-te a fazer de forte, mas ainda há bocados estavas cansado, lembras-te? Quer dizer, eu também falo por mim, estou de rastos e tenho que estudar. Já somos duas. Aliás, já somos três. Vocês são uma seca. Beijinhos. Tchau. Eu e o padre somos um exemplo vivo que pode ser, Pingas. E que fique bem assente que isto é um segredo que não pode sair daqui. Tens de prometer que não contas isto a ninguém. Mas a Manuela... tem a certeza? Certeza, certeza... não. Mas tudo aponta para que seja. É quase certinho, Pingas. Isso são calúnias. Alguém anda a querer esfolhar a Manuela. Eu vou provar que isso é tudo mentira. O que é que a gente combinou? Queres que toda a vila saiba? Não. Quero limpar o nome da senhora em questão. E vou provar que vocês não têm razão. Ai, sim? E como é que vais fazer isso? Tenho cá uma ideia. Depois eu é que bebo.